E voltamos, galerinha. Voltamos com ele, Jack Sparrow, esse belo e amado pirata aí. Show de bola, galerinha. Eita, nós, Jack Sparrow. É isso aí, galera. Estamos aqui na porta de mais outro boss. Vamos enfrentar Lord Volney. Vamos lá, hein, galerinha. Com Jack Sparrow. Jack Sparrow aí na área. É isso aí, galerinha. Vamos que vamos para mais outro boss. Vamos lá, vamos adentrar aqui na área dele. Continuando aí as aventuras de Jack Sparrow. Vamos lá ver o que vai dar, galerinha. Lembrando, chinelada no joinha, galerinha. Não esqueçam não, viu, galerinha? Deixa aquela chinelada aí no joinha. Beleza? Quem puder, se inscreva aí, quem não for inscrito. Vindo diretamente de Pirata do Caribe. Eita, no, esse belo filme. Jack Sparrow. Bem, florzinha verde. Passar isso aqui na espada. Vamos lá. Margolita já foi, galera. Vamos lá. Opa. Mais uma argolinha já foi a pulseira. Será que ele morre agora? É, galera, não deu. Vitória unânime de Jack Sparrow. Vitória unânime aí, galerinha. É Jack Sparrow detonando os bosses do Dark Souls 3. Eita, nós. Que beleza, hein, galera? Que beleza. Beleza. Pronto, Lord Volney. Derrotado por esse belo pirata aí. Amado por todos, galera. É isso aí, galera. Vamos partir pro próximo. E no próximo a gente volta com mais Jack Sparrow. Com mais Jack Sparrow. Beleza, galerinha? Então, até o próximo, boys. E fui.